eu aqui, o senhor. Geraldo, é igual quando eu chamo a professora de prof. Lá no Rio de Janeiro, eu não sabia que você ia saber que teria continua pra lá. Exato. Do lado de lá. Hã? Descendo a escada, sai do outro lado. Descendo a escada aí. Quem está na outra escada? É tudo. Posso chegar aqui só dar uma gravadinha? Pode. Pode.
aqui, nós já estamos fazendo.